Ora, vamos lá libertar um bocadinho de espaço aqui. Portanto, flame resistance vai para o storage, gas resistance vai para o storage. Pois é, também tem este shield, mas este shield só tem o... a defesa. Yeah, se eu tiver... então não. Se eu tiver com ele levantado, não é? Vamos experimentar. É, vou usá-lo com duas mãos. É, não interessa. Ok. Dezoito? Foda-se, isto pesa 18. Ok, é só pôr mais umas merdinhas no coisa. Nada de mais. Pá, isto pode ir para o storage. Eu não vou usar esta merda tão cedo. Ok. Borrower. Foda-se, são pesados. Que má puta que os pariu. Boosts high fire defense. Onde é que está o fire defense agora? 195. Não é assim tão mal, tão melhor que o outro. É melhor que o outro, obviamente. Será que consigo ir até ali? Baza, baza, baza! Bem, ao menos agora sabemos. Holy shit, that damage. A roupa é buzz off. Not gonna lie. Oh my god, olha, olha, olha. Bem. É assim. Ok. Estás duro. Ah, é bem eles. Meu Deus. Então vens ou não? Yeah, agora vem. That ass, olha lá. Os gajos vêm. Só te falta morrer mais 9 vezes. 9? Why? Oh shit, yeah. Nice. Let's go! Pá! Já não morri há pá em 2 episódios, portanto...
De certeza que o pessoal agora gostou. Ha! Cringe. There we go. Lá vamos nós para o labirinto outra vez. Junk. Yeah. Será que aquilo também fez respawn? Não, basta! A sério, estava a tentar sair, meu filho da puta. Ok. Coitado deste gajo, está aqui um gajo aqui sozinho, tipo a fazer horas extra. E não me digas que aquelas lesmas gigantes de merda fizeram que todos respawn. Este ainda vá que não vá, agora os outros grandalhões. Era por aqui o caminho, certo? Fuck. Ok. O desgraçado só consegue botar para a frente. Ok. Lá vamos nós outra vez. Ah, podes ficar aí, foda-se. Wait, este sítio é diferente? What? Oh my god. Oh fuck, no mana. Então, viram até a bola, como é que foi? Não se passa nada, não é?
Recuperar um bocadinho de mana. É agora! Fuck! Mais um, só mais um. Só precisamos de mais um. Ai o caralho. O gajo está ali preso, coitado desgraçado. Dois? Oh, fuck me. Ok. Ganda damage que me deu, foda-se. Estava a esperar que desse mais um este. Sério, vai usar. Run. Meanwhile, back at the farm. Foda-se. Oh meu. Este mesmo.
Já experimentaste disparar seta para essas merdas brilhantes? Por acaso não. Posso experimentar. Yeah. Big brain, big brain. Oh meu. Aquela morte, tipo, deixou-me mesmo desapontado. Ainda se tivesse sido culpa minha, mas não. É culpa das hitboxes. Aqui esta dos Phantoms, eu não tenho mais estas das merdas. Ah, não quero. Foda-se. Tá que pariu, pá. Mesmo triste. Onde é que eu estava aí, meu? Jesus Christ! Eu ia já tipo para a teta. Mas não fui. Foda-se! Tinha uma parede entre mim e aquilo e mesmo assim levou damage. O meu gajo, foda-se. Ai, passar esta parte toda também é um bocado chato. Um bocadinho. Opa. E agora encontrar aquele sítio onde a gente estava. Aqui não tem nada. É a trap falhada. Vamos aqui pela direita. Se bem que... Vamos saber onde é que isto vai dar. É. Ok. Vai dar o mesmo sítio, só com outro ângulo. Yeah. Ok, vamos lá. Cuidado das caixas.
Ora bem. Oh meu, estás a gozar comigo. Agora já andas. Vai-te foder. Puta-se. Só um mosquito ainda por cima. Ok, vou-te pôr o shield. Estás a gozar? Mal. Filho da puta do targeting. Oh não, não gastes isto, gastou. E agora gastei outra vez, oh meu. Shard, no shit. Que som é este? Ouvi o som bem estranho.
Já estive aqui, certo? Eu já sei onde é que eu estou, mais ou menos. Ok, só isto, really? Come on. Eu já estive aqui e não consigo encontrar o caminho para vós. What? Pure Dragonstone, ok. Aquilo é um dragão? I don't know. Vamos? Bora, pessoal! No pain, no gain? Ok, pá mal. Põe aí Bearbox qualquer coisa e uma merda outra qualquer. E pedi 16 mil, mas olha que safoda. Vamos lá tirar este gear, que eu não gosto dele. Muito slow. Vou meter aqui o Thief Ring outra vez. Pá, e agora? Where the fuck is the way? Do you know the way? I don't know the way. Where the fish was to this way probably. Ali no voo, esquecendo de cativar e morri aqui outra vez. Estou todo queimado, pois estou, foda-se. Tá, não interessa. Não faço a mínima ideia de onde é que é de ir, por aqui. Faça aí ponta de um corno. Ok. Se calhar tenho de esfriar um bocadinho a cabeça. Ir rever o footage dos sítios que passei, porque agora não estou mesmo com vontade nenhuma de ir por todo lado outra vez. E é isso que vou fazer. Vou rever o footage que fiz até agora. Vamos só ao Nexus. Que é para podermos recomeçar esta parte do início, como deve ser. Olá! Thou seekest the power of the soul, no? Then touch the demon inside me. Pronto. Eu só vim aqui por causa dela, para poder dizer isto. I shall await that I am here. Yeah, whatever. If you die here in Boletaria, your soul will return to this temple. Well, what will you do next? Give up? That's what I did. I think I just lost my nerve for this kind of thing. Hmm. Okay.
Ok, bem, fazer uma pausa. Vamos ver onde raio é que me escapou o caminho que tenho de ir. Invaluable for your Dragonstone. Vamos fazer repair, nem posso fazer repair. Poder posso. Repair era 1500, não era? Foda-se. Ok. Podemos usar tipo um destes. Olha, é que é mesmo isso. I can forge weapons for you. There you go. Pronto. That's it. Vamos ficar então por aqui. E vejo-vos então no próximo episódio.